As obras de revitalização em algumas rodovias da região estão avançando. Os condutores dos vales do Mocuri e de Kitionha já sentem os impactos positivos durante as viagens. É o programa do governo do estado Provias. Empreiteiras a serviço do DER trabalham em ritmo acelerado na MG 409 entre teófilo Otone, e Novo Oriente de Minas no Vale do Mocuri. O asfalto já está pronto e sinalizado. Alívio para a Dalila, que passa no trecho toda semana para visitar os pais. Ela já teve prejuízos com buracos pelo caminho. Porque a minha moto chegou a, a empenar rodas, né? Por causa do, dos buracos. Tava, estava muito complicado, muito difícil para nós. A MG-409 começa no entroncamento com a BR-116 e tem 76 quilômetros de extensão. Passa pelos municípios de Novo Oriente de Minas e Pavão em direção à Bahia. Outra rodovia em recuperação é a MG 105. São 150 quilômetros entre Pavão, no Vale do Mocori, e a cidade de Jequitinhonha, que tem o mesmo nome do vale. Maicon é tenho... passa no trecho todos os dias com pacientes em tratamento de hemodiálise. E conta que já passou sufoco. Era o tempo todo buraco desviando pneu, desalinhando o carro, estourando roda, empenando, tempo, tempo todo. E agora? Agora está melhor. É, o asfalto novo tem uma qualidade boa a viagem está diante hoje mas a gente comentou hoje nós ganhamos sem correr nem nada mantendo uma velocidade boa menos de uma hora machacaliza a pavão que antigamente era no mínimo uma hora e quarenta duas horas. Os pacientes ficam mais tranquilo, mais tranquilo. O pessoal de hemodiálise aqui é mais tranquilo. A revitalização das estradas mineiras é feita pelo programa Provias do governo do Estado, que investe cerca de dois bilhões de reais e geram 8 mil empregos diretos e outros 24 mil indiretos. Recursos vindos de pactuação na justiça por conta dos desastres de barragens da Vale que mataram 272 pessoas. Fernando ajudou a socorrer muitas vítimas dos buracos na MG-409, perto da fazenda dele. Muitos acidentes, devido a essas entradas péssimas, quem vai para e quem vem lá, vem na 116 para fazer esse contorno. Esse contorno é muito perigoso. Teria que ter um radar aqui para diminuir a velocidade para poder é, evitar esse monte de acidente. O diretor do DR, Rodrigo tá Anuncia outra obra concluída do Provias no Vale do Jequitinhonha. Mais uma obra do Provias que está em ritmo acelerado. A rodovia 367, entre Carbonita e Turmalina, são mais de 61 quilômetros que já estão prontos. Investimento de mais de 25 milhões do governo do estado nessa importante rodovia, que liga e conecta o Jequitinhonha ao Vale do Mucuri, a região central do estado, o norte de Minas até o norte de São Paulo. Essa rodovia que já está recebendo a fase final de recapeamento do asfalto, em breve vamos começar a sinalização para que possamos, ainda esse ano, inaugurar e entregar essa obra a toda a população do nosso querido Vale do Jequitinhonha.